Seu vídeo já vai começar, mas antes se inscreva no canal, clique no sininho para receber sempre as novidades em primeira mão. Eu sou o Maicon, siga-nos logo oficial e eu fui! Com você, tudo bem aí do outro lado, horóscopo do amor. Eu sou o Maicon, siga-nos logo oficial, YouTube, Facebook, Instagram. Curta, compartilha, se inscreva no canal. Quer saber sobre o horóscopo do amor hoje? O canal Signos Love tem um horóscopo do amor para todos os 12 signos do zodíaco: Áries, Touro, Gêmeos, Câncer, Leão, Virgem, Libra, Escorpião, Sagitário, Aquário e Peixes. Qual é o seu signo? Deixe nos comentários. O signo mais comentado vai ganhar a postagem especial sobre o horóscopo signo zodíaco. Eu sou o Maicon, Signos Love Oficial, YouTube, Facebook, Instagram. Horóscopo do amor. O signo é Áries. Para o dia de hoje, a obrigação à frente da devoção. Tem um problema sentimental? É muito possível que a explicação seja muito simples, ariano. Isso mesmo que você ouviu. A explicação seja mais simples que você pensa. Pode exigir duas coisas que não podem ser feitas ao mesmo tempo. Então, muita atenção, ariano. Você, que é um signo que é muito intenso, tem um pouco mais de calma e tudo correrá bem. Poderá ser um raio de luz na vida de um familiar. Dê seu carinho e atenção ao familiar próximo que pode estar precisando de você na área afetiva. Eu falei com você de Áries. Curta, compartilha, se inscreva no canal. Horóscopo do amor. O signo é Touro, 21 do 4 a 20 do 5. Na terceira posição da roda da fortuna, pronuncia algum tipo de mudança na pessoa que você ama, taurino. Aceita a situação e apoie seu parceiro, porque então os dois terão uma base mais sólida para o futuro, taurino. Isso mesmo, taurino. Com certeza, ouvir mais e falar menos é muito importante em um relacionamento. O amor, dedique mais tempo a si mesmo. Só sendo feliz conseguirá fazer quem está ao seu lado feliz. Eu falei com você de Touro. Gêmeos, no amor, deposite mais confiança na sua cara metade, geminiano. Recentemente, algo novo surpreendente aconteceu com você. Está mexendo muito com o seu interior. Uma nova fase, uma situação é sempre difícil. Mas no amor e no mundo do casal, é comum que você tenha que aceitar pequenas alterações. Isso mesmo, geminiano. Atenção, atenção, você é geminiano, você é muito comunicativo. Então, nesse momento, dá uma segurada. Ouça mais e fale menos. Curta, compartilhe, se inscreva no canal. Signos Love Oficial, YouTube, Facebook, Instagram. Eu sou o Maicon e estou falando para você os 12 signos do amor para o dia de hoje. Qual é o seu signo? Deixe nos comentários. Participe do grupo WhatsApp de signo horóscopo, muito bate-papo e descontração. É grátis. Primeiro comentário desse vídeo, você pode participar. Você, para você agora, horóscopo do amor. Câncer, horóscopo do amor para câncer. Você quer ter uma maior força emocional. Você precisa superar o problema que surge como resultado de querer agradar a todos. O Papa lembra que há coisas que são obrigatórias, mas tem em mente que as suas decisões são mais importantes para mudar o futuro. É isso mesmo, canceriano. As relações devem ser cuidadas todos os dias. Surpreenda seu amor por suas emoções, mente sã, corpo sã. Horóscopo do amor. O signo é Leão. Terá poder para convencer o seu amor a dar mais um passo na relação. Isso mesmo, leonino. Se você encontrar o caminho para satisfazer o desejo do amor, materializando suas ideias, você vai conseguir satisfação emocional. Embora a prenúncia de um grande amor, ele também será com alguma dificuldade. Ou seja, nada é fácil nessa vida, leonino. Vai dar pra cima. Não tenha medo de amar. Horóscopo do amor. O signo é Virgem. Uma transformação positiva na sua vida amorosa poderá acontecer em breve, virginiano. Qualquer coisa pode acontecer, mas
uma característica comum. E não vai ser fácil. Você vai ter o melhor. Mas cuide-se. Obter a plenitude do amor nem sempre é fácil. Você pode desfrutar plenamente do seu amor, mas é provável que tenha que assumir alguns riscos para atingir o seu objetivo virginiano. Qual é o seu signo? Queremos saber o seu signo. Eu sou o Maicon, Signos Love Oficial. YouTube, Facebook, Instagram. Curta, compartilha. Se inscreva no canal. Participe do grupo do WhatsApp de Signo Horóscopo. Muito bate-papo sobre horóscopo. Primeiro comentário desse vídeo, você pode participar. Horóscopo do amor, o signo é Libra. Evite criticar o seu amor por tudo. Seja compreensivo, libriano. Você sente seu sentimento de amor, por vezes, está mudando. Mas não se preocupe muito, porque é simplesmente a evolução do amor, que vai de um grande ardor a um estado em que você aprende a controlar suas emoções, libriano. Isso mesmo, libriano. Mas atenção à pessoa amada, isso com certeza muda o relacionamento. Outra coisa importante, cuide da saúde, porque você com a saúde em dia, com certeza poderá dar o melhor para a pessoa amada, libriano. Agora, vamos continuar o nosso do amor. Escorpião, eu quero falar com você de escorpião, isso mesmo, de 23 de 10 a 21 de 11. Converse mais com a pessoa amada. Minha relação terá novos frutos e alguns desentendimentos do passado serão enterrados. Se duas pessoas se amam, eles sabem encontrar o seu próprio caminho. Não tem impedimentos para obter o melhor do relacionamento, não é verdade, escorpião? Mas cuidado, porque nem tudo será um mar de rosas. Uma dica importante para a saúde, a pessoa estando bem com a saúde, com certeza a pessoa está bem no amor. Escorpião, turma mais. Descansando mais, você poderá entregar mais à pessoa amada. Horóscopo do amor, o signo é Sagitário. Você está superando um problema em casa. Para estar mais perto de quem você ama, pode encontrar alguém de sua família que pode causar alguma influência negativa sobre o seu relacionamento. Ou seja, pessoas próximas a você poderá falar algo que você não gosta da pessoa amada. Atenção, tenha calma. Tenha muita calma. Porque os sagitarianos são gentis e prestativos, então você sempre ouve as pessoas, mas cuidado. Ganhe coragem, surpreenda sua cara metade, fortaleça o seu amor sagitariano. Participe do grupo do WhatsApp de signo horóscopo, saiba mais sobre seu ascendente, o perfil de cada signo, previsão para o amor, previsão mensal e semanal. O nosso grupo do WhatsApp é grátis, rápido e fácil. Primeiro comentário desse vídeo, link para você participar, ok? Qual é o seu signo? Queremos saber o seu signo. Eu sou o Maicon, Signos Love Oficial, YouTube, Facebook, Instagram. Horóscopo do amor. O signo é Capricórnio. Eu quero falar com você de Capricórnio, amor. Evite falar demasiadamente da sua vida íntima com pessoas. Proteja seu amor. Se o que a pessoa não sabe, a pessoa não estraga. Capricórnio, a vida é um desafio e também no amor é difícil aceitar mudanças em seu amor, mas podem ser para melhor. Todas as pequenas coisas que precisam ser corrigidas durante o dia é o que faz você mais forte e faz de você uma pessoa melhor, capricorniano. Isso mesmo, curta, compartilha, se inscreva no canal, dá aquele like maneiro pra gente, ok? Horóscopo do amor, o signo é Aquário, de 21 do 1 a 19 do 2. Vamos que vamos, aquariano. Pode sentir ser mais negativo. Contenha-se para não se desentender com a pessoa amada. Ou seja, aquariano, dá uma segurada nessa língua solta sua aí, pelo amor de Deus. No amor como na vida, há situações difíceis que não podem ser corrigidas apenas com paciência. Devemos ter determinação e muitas vezes fazer algo diferente do que o habitual para resolver um problema. É isso aí, aquariano, paciência. Se você é de aquário, deixa aquele like nesse vídeo, ajuda muito, ok, aquariano? Horóscopo do amor.
horóscopo do amor. O signo é Peixes, 20 do 2 a 20 do 3. Se você é de Peixes no amor, evite discutir por tudo, afaste possível desgosto. Peixiniano, quantas vezes deseja mostrar sua raiva e dizer o quanto se sente realmente, não é verdade? Mas você sabe muito bem que para o bem de todos, é especial no amor, é melhor tranquilidade. Ou seja, engolir algum sapo não faz mal para ninguém. Para você de peixe, dá uma segurada, respira. Se você realmente gosta da pessoa amada, respira com até 10. Vale a pena? Então vamos lá. Gratidão por estar conosco, Peixiniano. Signos, log oficial, YouTube, Facebook, Instagram. Curta, compartilha, se inscreva no canal. Eu sou o Maicon. Se você ficou conosco até agora, gratidão. Que sua vida amorosa seja abençoada. Qual é o seu signo? Deixe nos comentários. Curta, compartilha, se inscreva no canal. Dá um like maroto nesse vídeo. Ajuda a gente sempre a fazer conteúdos novos. Eu sou o Maicon. Aquele beijo. E eu fui. Para tudo, você gostou, clica no sininho, inscreve no canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o nome no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado, e eu fui!